Isso, né? Tanto na Série A como na Série B, os times já têm a experiência da primeira passagem, do primeiro turno, tem o aprimoramento das equipes, né? Tem os reforços, tem algumas saídas. Então, como diria já o meu presidente do Luverdense, né? No segundo turno é que a gente vê quem tem farinha no saco, né? Que a gente vê quem tem mais, que a onça bebe água, né? Aqueles velhos ditados, né? Então, tá muito atento e evoluir, né? Crescer a cada jogo, melhorar a performance. O nosso grande objetivo para a final de primeiro turno é estar próximo, né? Vir para a briga, porque antes realmente todo mundo olhava e dizia: o Ceará já está rebaixado. Hoje ainda muita gente fala isso, né? Nós e o Paraná. Mas você olha a tabela, nós já não somos o último, estamos na frente do Paraná, do Atlético Paranaense, e nos aproximando da saída do Z4. Mas ainda faltam 19, 20 rodadas, então tem que ter regularidade também e pontos. Então é isso que nós vamos tentar buscar lá no Rio de Janeiro. Ah, é o Vasco, eu estou vendo assim a tabela, estou vendo do Fluminense para baixo, todo mundo na briga ainda, né? A maldita briga, né? Que ninguém quer essa vaga no Z4, né? Todo mundo quer fugir. Então, como o Fluminense é o nono, com 22 pontos, né? Mesmo ainda estando seis na nossa frente, mas são duas rodadas, né? Então, eu estou vendo ali uma briga de 11 times por essas quatro vagas, né? Sendo que cinco ou seis já estão um pouco mais na frente, estão com um caminho mais adiantado e com mais facilidade para escapar. Mas ainda não livres, né? Tem alguns times que vêm patinando, então a briga está aberta. A gente conseguiu isso, né? Chegar para abrir a briga, né? Então vamos trabalhar em cima disso. A estratégia é se posicionar bem, marcar bem forte o Vasco, mas também ser audacioso, ter pretensões ofensivas, não deixar o jogo muito cômodo para eles, porque só marcar o Vasco dentro de casa fica muito fácil, eles começam a agredir, não tem dificuldades defensivas e aí eles simplesmente acabam avançando as linhas e acabam nos sufocando. Então nós temos que ter também as nossas pretensões, ter as nossas transições rápidas, variar com um ritmo de posse de bola e buscar se posicionar bem, neutralizar o Vasco e jogar. Perdemos a criatividade, né? A leveza do Juninho, o poder de definição dele, de servir os jogadores também, mas temos jogadores para substituir ele e não podemos ficar contando só com um ou dois jogadores nesse processo todo, né? De 20 rodadas ainda que falta. Então vai ser corriqueiro na nossa caminhada. No outro jogo perdemos o Luiz, o Brock foi lá e deu conta do recado, e agora perdemos o Juninho, graças a Deus que é uma lesão leve, e estamos até por precaução, né, o departamento médico, mais uma vez eu brigando para soltar o jogador, mas o jogador e o departamento médico acharam, né, conveniente nesse jogo dar uma segurada. Ele ainda sente um pequeno incômodo, ainda não fez nenhum trabalho essa semana, então para não perdermos ele por mais tempo, perdemos ele para esse jogo contra o Vasco, mas já teremos ele para contra o São Paulo, né? E se Deus quiser, para a sequência da competição.